Dona Edna, boa tarde. Vai conversar comigo ou vai passear de buggy? Eu? É. Não, é ele que vai. Tá bom. Vamos conversar então? Ô, dona Edna, mas antes a gente precisa explicar quem que a senhora é, né? Vou contar quem que a senhora é? Eu sou Edna. Eu moro aqui há 30 anos. 31 anos aqui. Esse lugar como aqui. É que chama? Aqui é daqui... Pra lá é Aldeia Xandó. Aldeia Xandó, é. Reserva Indígena Barra dos Velha, Pataxó, é. Pataxó, Barra Velha. Barra Velha é. Na verdade é Caraíva e é Porto Seguro também, aqui né? Aqui eu moro na divisa. Divisa, aqui pra cá é aldeia, dessa cerca pra lá é tá Caraíva. Então, e a senhora se considera índia? Sim. Então. Mas na verdade, quem não é índio é meu pai, mas minha mãe é índia. Sim. Nascida e criada aí, minha família tudo aí, da aldeia. Mas a senhora mundo. Se considera índia? Sim, considero. Considera? Considero. O que a senhora tem de índio hoje? O que, que é que a senhora tem de índio hoje? Tá falando que é da tradição? Isso, é. Como que a senhora sabe que a senhora é índia? Porque está escrito no documento ou porque a senhora vive? Isso não, que eu tô é porque perguntando. Eu vivo e eu tenho, e eu sempre convivi aqui na aldeia, né? Nasci, criei e estou aqui até hoje, sim. Né? E a gente tem os costumes da gente, né? Os costumes, tradição. Tá é certo. É por isso que eu considero índia. Porque assim, a gente que é lá de São Paulo, acho que em outros lugares também, imagina índio, vai chegar, vai ter uma oca, vai ter uma casa de palha, coberta de folha de coqueiro. Mas antes a gente tinha aqui uma casa de palha. Só que fazia muito frio. Era muito frio e podia, a gente tinha medo de barata, essas coisas, sabe? Sei. E aí também ficava, a gente tinha que estar trocando, todo ano a gente tinha que estar reformando a casa. A gente ia estar trocando madeira, trocando palha. Palha. E aí se a gente acabava destruindo mais a natureza, porque a gente tinha que estar tirando madeira direto. Entendi. Né? E se a gente faz uma casa de tijolo, ela vai durar mais e a gente não vai precisar tirar as madeiras, né? Ficar acabando com as madeiras. Entendi. Ao contrário, a gente está cuidando das árvores aqui. Olha, você vê, ó. Nós estamos plantando. Aqui tem árvore aqui, tem pé de caju. Ali tem jamburão que a gente planta. Jambolão. Aí tem um pé de... Aqui tem cajueira, ali tem manga. Depois eu vou filmar então, esses pés aí. Porque é por isso que a gente também, esse a gente pensou desse lado. E também a casa de palha, antigamente o índio morava nela porque não tinha jeito mesmo. Ele passava uma vida ruim, mas não tinha para onde outro jeito, né? Hoje em dia que a gente também começou a vender do artesanato, do bug também. Aí a gente já começou já fazer uma casinha melhor para poder também a gente dormir bem, entendi. Não adoecer. Porque também adoecia muito, o indígena adoecia muito, né? E também não tinha médico, não tinha enfermeiro, não tinha ninguém aqui na época. Como é que ficava doente, fazia e o quê? E aqui a gente só tratava com chá. Com chá? Com chá, às vezes se melhorava e às vezes a gente dependia do médico, né? Porque tem situação que o chá já não resolve mais. Tá. Aí já tem que partir pro médico. Mas não tinha ninguém na tribo, por exemplo, que sabia fazer algumas coisas dos antigos, índio? Chamava sim. Pajé, não? Sim. Chamava também, pajé? Aí tem a rezadeira também. Tem rezadeira. Tipo, rezadeira também. Essa parte aí resolve, né? Agora, se for um problema no índio, se for um problema grave, né? Depender de uma cirurgia, alguma coisa, aí não tem como resolver, né? Tá aí certo. Aí tem que procurar o médico, né? E quando a senhora era criança já tinha isso, né? Quer dizer, tinha, mas não aqui. Muito longe. Aqui era muito longe. Porto Seguro era? Não existia nem estrada, não tinha nada de estrada. Tinha que andar de pé até Monte Pascoal, Porto Seguro, para poder conseguir. Que dá o quê? Uns 50, 100 quilômetros? Eu nem sei, acho que Porto Seguro é uns... Porto Seguro é mais, né? É mais longe. Tá bom. Então, é por isso que a gente fez essas casas, assim. Mudou o costume, então. Mudou por isso, porque, né, também para preservar. Tá certo. Preservar um pouco. A gente fazia
antes, muito antes a gente fazia artesanato de madeira, hoje em dia a gente nem, eu nem estou fazendo mais, eu estou mexendo com essas coisas aqui agora. De horta, já né? Já mudou de horta. Então vamos mostrar o que a senhora está mexendo vamos hoje, depois a gente vai falando dos costumes. Eu vejo que a senhora anda descalça, né? É, eu tava calçado, mas eu tirei a sandália. Com licença. Vamos entrar na horta de dona Edna. Esse, aqui era um canteiro de... Aqui era pepino e tomate. Uhum. Aí eu reformei o canteiro aqui, agora plantei cebola. Cebolinha. É cebolinha ou cebola? É cebolinha, cê, é. Você chama cebola. É. Ali era coentro. Aí agora eu plantei rúcula. É rúcula, né? É. A sua terra, ela parece muito bonita, porque nós estamos, uhum, nós estamos na areia. É. Como que a senhora faz essa terra ficar boa assim? Nós essa terra aqui, a gente trouxe de lá da... De lá da terra de barro, lá na roça, que eu falei que tem. Ah, eu trouxe de lá. A senhora pega de um lugar que tem terra mesmo. Aí, aqui meu marido colocou, fez canteiro aqui. E já pra me reformar ele, eu já peguei a terra preta daqui, ó. A terra mesmo, aquelas folhas aqui. Debaixo do cajueiro? Debaixo do cajueiro, aquela podrece. Ela fica escura. Aí eu peguei ela assim, misturei, ela ficou assim, dessa cor. Mas ela é muito boa pra planta. Mas peraí, a senhora só botou essa terra de fora e não botou mais esterco, não botou cinza de fogão, não botou composto, nada? Então, na verdade, essa aqui já era preparada a terra, só que eu reforcei ela. Já era preparada? Eu coloquei a terra preta pra poder dar mais uma força na terra. Ah. E aqui eu já coloquei, nesse aqui e nesse aqui, eu já coloquei já o composto. Churume. Ah, o chorume. O chorume já coloquei. Ah, então vamos explicar como que é isso que a senhora faz, esse chorume que a senhora aprendeu, né? É. O pessoal de fora. Então. Quero que a senhora explique. Vamos mostrar a horta, quando a gente chegar aqui, no local, a senhora mostra, né? E essa aqui é, aquela ali é coentro. Aquilo tem coentro. É. Deixa eu mostrar o coentro aqui, que tem gente que nunca viu coentro na vida. Aí ele já médio, já grande. Agora, eu tô vendo que ele tá precisando de sol ali, não tá não? Porque ele tá meio amarelinho, não tá? É, mas é porque, olha a diferença. Diga. Essa terra aqui, eu não fiz o mesmo processo que eu fiz ali. Ah, tá. Ela por tem isso que menos. Ele tá assim, ele tá. Ela, terra essa, mais fraca. Essa areia preta aí, ela tem muita força. Tá. Ela é bastante forte. Areia preta veio debaixo do cajueiro. É, debaixo do cajueiro. E lá, lá na roça da senhora, roça, que é longe aqui, né? Então, e já esse aqui é pequeno. Esse aqui tá pequenininho. Esse aí acabou de nascer. Mas é coentro. É coentro. Esse tá bonito, tá vindo bonito, né? Tá. É porque eu peguei a mistura da terra e fiz a mesma coisa. Eu revirei a terra e fiz a mistura aí. Agora, eu tô vendo que a senhora cobre com palha de coqueiro, né? É. Não sei qual coqueiro esse aqui é palmeira. Coqueiro mesmo. Coqueiro mesmo. Porque senão Bahia, o sol e a chuva estraga. É. Qual que é pior, o sol ou a chuva? Olha, os dois. A chuva ajuda. O sol ajuda também. Só que a chuva, ela é mais produtiva, né? Porque ela molha as plantas. Mas assim, quando vem forte... Quando ela tá muito forte, ela estraga. Estraga, então. Porque ela acaba quebrando as plantinhas, né? Tá, então essa aí é pra proteger dos pra dois. É, pra proteger, é. Aí a chuva já cai mais fraca aqui, né? Sim. Dá uma coada na chuva, né? Opa. E esse aqui é o coentro. Coentro. A senhora deixa dar flor no coentro? Esse aqui, ele vai botar semente. Então, a senhora tá esperando dar semente? É, tô esperando a semente. Aqui ele já cresceu, já passou do ponto de tirar a folha. Tá. Agora ele tá... Mas a senhora usa quando ele tá assim também? Pra Sim, temperar? Eu pego a sementinha dele, piso, tipo pimenta do reino. E pisa, né? Aí eu coloco na comida, fica muito bom. Tá, mas assim, eu falo assim, pegar ele verde assim, desse jeito, e comer assim, Sim, também assim. É igual, né? É. Eu acho que é até mais forte, né? É mais forte, o cheiro é mais forte. É. É. Isso mesmo. Gente, olha só, eu tenho até medo é de falar. Tomate. Esse tomate, olha que beleza, gente. O tomate dá pra ver que ele tá com saúde. É. E o tomateiro também. Como é que a senhora faz essa mágica aqui, dona Edna? É, pra o tomate ficar bonito assim? Sim, porque a senhora não usa veneno, né? Não. Aqui, os tomates aqui, os que teve aqui antes, eu coloquei um produto natural, que foi leite de vaca. Eu peguei o leite de vaca e coloquei 10% do leite de vaca em 1 litro de água. Já me falaram isso, sabia? E aí eu borrifava assim nas plantas, mas esse daqui, cheguei a borrifar nele quando ele tava bem pequenininho. Depois eu não coloquei mais nada, somente o chorume, que é feito... O chorume a senhora borrifa também? É. Ou espalha assim? Eu pego assim e jogo na terra. Joga assim, na terra. É. E aí ela faz esse...
Gente, isso aqui, que maravilha é. Que tá esse tomateiro, e viu? Esse aqui é... Vou tirar essa lá. Esse aqui é uma acerola, né? Esse que tá aqui no meio do caminho. E aqui é a alface. Aqui temos o alface. A alface e aqui é o quiabo. Quiabo. Eita, quiabo esse aqui bonito. Esse aqui é o famoso quiabo. Por que é famoso? Diga por que é famoso. É porque todo mundo gosta dele. Né? É bem difícil. É difícil ouvir uma pessoa que fala que não gosta do quiabo. É porque nós estamos na Bahia, viu? Porque lá em São Paulo tem um monte que não gosta. É? Ah, o baiano gosta de quiabo. Baiano gosta, né? É. Diga uma coisa, quiabo dá o ano inteiro aqui? É, dá mais no inverno. Dá mais quando chove. É o contrário de São Paulo. Também, no verão, se a gente fazer isso aqui, ó. Dá também. As palhas dá. Tem que proteger, né? Tem que proteger. Agora certo. Não, agora ele pega uma sombra do caju. E vai bem. É. E aí como é que ele tá, né? Ele pega tá um pouco lindo. De sombra, um pouco de sol. Tá lindo. E aí vai ajudando ele. E esse aqui é o pepino. Ah, e o pepino, gente. Eu pensando que era um pé de abóbora. É o pepino. Não, é o pepino. Os pepinos que eu vendi é daqui. É dali. Gente. E olha que legal, a senhora usou um galho seco de árvore. Um galho seco, Eu também fazia isso, Não precisa botar aqueles estaleiros, é só fincar então, um galho aqui aí, né? Foi meu marido que teve essa ideia de tirar uma galha completa e aqui eles vão espalhando. Eles vão espalhando, ele sobe e vai procurar o sol ali em cima, então, né? Então, E aqui ele ficou num lugar que ele pega sombra e pega sol, os dois. Pega os dois, né? Pra não ficar muito sol em cima dele. Sim. E nem muita sombra. Olha, o outro esse tomateiro, é o gente. Gente, eu sou apaixonado por tomateiros esse aqui é saudáveis. Cebolinha. Isso aqui é a cebolinha. É a cebolinha. Cebolinha. E ali é o tomate também. Ali é tomate, aqui é tomate. A senhora planta daquele tomatinho cereja e aquele... É esse aqui, ó. Tem dele aqui, ó. Só que esse daqui já tá meio velhinho, esses tomates. Ah. Já é o final já da safra. Tá escondido aí. Ele tá escondido. Aqui o cereja. Esse aqui, né? Ah, esse aí é o cerejinha. Então esse aqui. Esse aqui já deu bastante. É. Esse aqui já tá no final já do. Quanto tempo que dura um pé de tomate aqui? Fica chega um ano ou não? Não, ele é pouco. É 3 meses. Três, 4 meses. Olha. Ele bota e daqui a pouco a gente já tira o fruto dele, aí depois ele acaba. Porque aí a gente tem que fazer outra planta de novo. É melhor, porque dá mais, né? É. Ele dá, mas dá pouquinho, né? É. Daqui a pouco a gente vai ter que fazer outra planta aqui. Tá certo. A senhora estava me falando que a senhora aprendeu a fazer a desbrota do tomateiro com os técnicos que vieram aqui, né? É. Como é que faz essa desbrota? Deixa eu ver se eu acho um ali. Alguma que tenha brotinho, né? É, deixa eu ver se eu acho. Esse aqui também eu já tirei. Aqui tem um. Aqui tem um broto. Você desbrotar? Ui. Aí, cuidado. Olha o que eu fiz aqui. Então, esse aqui, ó. Onde que tá esse broto? Deixa eu chegar aí. Mas ali tem, se tiver ali eu tiro. Acho que a gente faz isso, ó. Ele é o que sai no encontro ali, né? É só ele sobe aqui, aí se tiver um aqui a gente tem que tirar, porque senão ele... Tem que deixar só o da ponta, é isso? É. O broto da ponta. Esses brotos que saem por baixo tira, é isso? É, esse aqui, ó. Esse que nasce assim a gente vai tirar. Que nasce, porque ele atrapalha. E a senhora, pelo visto, já tem o olho de já enxergar, né? É, então. Vamos ver se tem mais algum aí pra tirar, porque eu não consegui filmar aquela hora. Esse aí é o quê? Esse alface? Aqui é alface. Esse aqui ele tá novo. Ele tá novo, eu plantei agora, aquele dia. Esse aqui é o manjericão. Esse aqui é o manjericão. É. Esse manjericão é uma delícia ele, né? E esse aqui é mastruz. Ah, esse aqui é o mastruz. Esse aqui que serve pra... Me conte. Esse aqui serve pra verme. Isso. Esse aqui serve pra machucadura, assim, tipo assim, ele é anti-inflamatório isso aqui, ó. Sim. Pra dor de barriga, qualquer coisa assim. Uhum. Eu gosto muito do mastruz mesmo. Pois é, esse aqui, ó. Sabe como a gente chama lá em São Paulo? Ah. Erva de Santa Maria. Ah. Já escutou esse nome, não? Já ouvi falar. É a mesma planta. Pois é. E é pra verme também. Mas aqui é mastruz. Mastruz, aqui que chama, é. E esse aqui já tá bastante já. Esse aqui já é tá o, madurando esse o pepineiro. Aqui. Esse aí já tá no final da safra dele já. Tá, mas aí a senhora pega e deixa secar pra dar semente. É, pra fazer semente de novo. Ali tem uns abacaxizeiros ali atrás? É, esse aqui é abacaxi. Abacaxi. E dá bem aqui também? É, dá. Tem uma cabecinha ali. Aham. Uhum. Isso aqui é uma batata doce? É. Diferente, né? Essa aqui é uma qualidade de batata doce. Que batata doce é essa? Me diga. Como essa aqui é da branca. Da branca? É. É gostosa? Da branca é. Muito boa ela.
Agora, eu vou falar uma coisa pra senhora. A senhora sabia que dá pra comer a folha da batata doce? É? Dá. Coma refogado pra ver como é. Experimente uma vez. Tem que fazer um teste, né? Faça o teste, que a senhora falou que gosta de fazer o teste, né? É, bom pra gente fazer o teste. Pega as folhas mais novinhas e faz, pra ver como é que é. É. Depois me conte. Tá. Então, e esse daqui, esse aqui tá começando a botar agora. Esse é tomatinho, né? É, os tomates. Mas ele é do pequenininho, né? Será? Esse aqui não dá nem pra mim ver se é do grande ou se é da pequena. Eu acho pelo tamanho da folha. Acho que ele é pequeno. Acho que é do pequeno, é. Tá com cara. Eu acho que é do pequeno. Esse daqui já tá botando, esse daqui são novinhos. Isso, aqui tem vários, né? É. E agora só tem uma cerquinha aí, porque tem galinha, é isso? Sim, tem galinha. Aqui é por causa de galinha e... Tem que subir aí, porque senão animal, elas... É, tem que subir. Só que eu vou reformar aqui. Esse aqui tá só por enquanto, mas eu vou reformar. A senhora aqui. Vai botar cerca diferente aí? Não, eu vou botar umas estacas fortes aqui só e... Tá. E vou puxar mais aqui pra ficar mais justa, pra poder não... E elas não passam por baixo ali, ó? É, tem umas danadinhas que passam, mas... Quando aprende, né? É, mas elas quase que não passam não. Se eu encontrar alguma aqui, eu dou uma carreira nela, só embora. Tá certo. Ah, olha aqui, essa tem hortelã graúdo. Tem hortelã grossa. A senhora chama da grossa? É, hortelã grossa. Ah, pra que a senhora usa essa hortelã grossa? Esse hortelão aí serve pra fazer chá, pra tosse. E é, eu sei que um monte de coisa que serve. Lambedor, sabe? É, fazer lambedor. Sabe lambedor, pra tosse também? Pra tosse. A senhora sabe fazer lambedor? Eu sei. Legal. Tem um neto gritando ali, só quer atender ele. Vai lá ver o que ele quer. Diga lá. Sai, Bob. Bob, fez o quê? Bate nele quando ele pular em você. Ah, ele pulou em você? Esse aqui é... Esse pequenininho que tá nascendo aí é, é pepino. Isso aqui é pepino? É, pepino. Mas a senhora plantou aqui? É, eu plantei aí. Eu peguei terra e plantei. Essa terra aqui eu coloquei aqui. Ah, esse aqui é quiabo. Colocou a quiabo. Esse aqui é o pepino, esse aqui é o quiabo que tá nascendo aqui. Esse aqui também é quiabo. Ah, esse é quiabo também. É, eu plantei aqui na beirada da cerca aqui, porque quando o pepino enramar, aí ele já vai pegar a cerca. Tá, e já. E o quiabo, ele fica aqui na beirada da cerca, dá pra me tirar ele também. Agora eu vou sugerir uma coisa pra senhora. Esse plástico é muito fraquinho, se a senhora estender um fio na parte de cima, sim, ele aguenta mais, né? É, eu vou fazer isso. É, mesmo. Porque aí ele aguenta o pepino trepar nele, senão então, vai derrubar, tipo né? Tipo assim, uma corda daquela de... Isso, qualquer também, coisa que deixe um forte. Um fio assim, aí ela já vai segurando, um fio igual né? Esse aqui, assim, ó, de eletricidade, né? Um arame, uma coisa que deixa esticado, né? É. Deixar esticado é bom. Pois é, isso aí. O que mais você tem na horta? Isso é isso aqui mesmo. É isso que tem mesmo? É. Ah, vou perguntar pra senhora se a senhora come isso aqui, ó. Não, isso aí não. Como que não? Eu não como isso aqui não, eu não conheço. Isso aqui a gente usa como mato. Você chama de mato? É mato mesmo, assim a gente arranca ele. Como é que, ó? Isso aqui eu chamo de caruru. É? É, e come. Eu não como não, eu arranco ele da horta. É, mas é bom. Então? Ele tem gosto de espinafre. Pode fazer também. Não. A senhora tem serralha aqui, não tem? Não. Não. Tem não. Taioba. Aí tem outra coisa aqui que você... Esse aqui é o que chama, acho que é vaçã. Qual que é? Esse é o capim santo que a gente chama. Esse daí é o capim santo. Ah, o capim santo, é. É. Lá em São Paulo a gente também tem esse aí, é. É, o capim santo. Isso aí é pra chá também? Pra chá, é calmante. Calmante? É. E a senhora não leva isso pra vender, não? Na feira? É, então eu tô pensando em levar. Leve. Eu tô pensando em levar o hortelã grossa que eu não levei. Não e levou, desse é. Aqui. Eu vou falar pra senhora também, se a senhora tiver tempo e puder, leve muda já no vasinho. Uhum. Vai sair é, muito. É, pode ser. É, vou fazer isso, né? Que às vezes alguém quer plantar em casa. Quer plantar em casa também, né? Que tem os que gostam de ter tem, em casa. Né? Então a gente vende a muda. É, sugestão minha, porque eu gosto de plantar, eu gosto de tem ter que em casa. Tem que ver o que que... O hortelã graúdo, o capim santo, com certeza eles... É, eu vou o levar manjericão. Sim. Eu vou levar, arrancar o pé pra vender, levar com raiz, porque eles plantam em casa. Ou leva com raiz pra e pessoa com raiz, plantar. É, eu vou levar com raiz, porque aí pode se eles quiserem, eles plantam e aí usa e, folha. E tem em casa. É. Eu tô vendo que a senhora tem um mamoeiro ali, né? É, tem. Que, esse mamoeiro dá mamão? Não, ainda não. Mas aqui dá, é lugar de mamão aqui? Na praia dá mamão. Só dá. Que esse daí não deu nada ainda não. Mas vai dar? É. Ali tem um pé de abacate. Abacate vai dar também? Abacate aqui.
Isso aí, ó. Ah, tá escondido aí, né? Mas a senhora vai deixar ele crescer aí? Sim. Mas aí vai dar maior sombra aqui, dona Edna. Mas é, sabe que é aqui nas plantas? Não vai? É, mas até ele dar sombra eu já tirei muita coisa aqui. Tem razão. Né? É, a senhora porque tem razão. Porque até ele ficar grande, que ele fazer sombra aqui... Já saiu muita coisa. Aí já tirei aí a senhora muita anda coisa. Corta para outro canto. É, aí a horta eu posso mudar para lá. Agora, sem o abacate, eu não posso ficar, não. A senhora gosta muito de abacate? Gosto, muito bom. É? É. Mas assim, quando a senhora era criança, já comia abacate? Já, desde pequena. Que jeito a senhora come abacate? Eu como ele, eu bato ele com açúcar. Com então açúcar. Eu bato com leite, faço a vitamina com leite. Mas quando a senhora era criança, tinha açúcar na aldeia? Tinha. Era branco ou era escuro? Não, era já do branco. Já era porque do branco. Porque na época da minha mãe, o açúcar era açúcar de cana. Era, tirava garapa e fazia rapadura. Fazia rapadura, é. Mas no hoje seu em tempo dia, não. Não, no meu tempo já foi açúcar. Ainda cheguei a beber café, tomar caldo de cana, suco, feito de garapa de cana. Só que já tinha açúcar. Mas eu ainda peguei ainda o Esse tempo que de... fazia o café com a garapa de cana. Fazer o café com garapa. É. Tinha algum nome? Café de garapa? Não. Não. Era café feito com a garapa da cana. Então. É que minha avó tirava e fazia. Como é que ela tirava? Ela tinha um espremedor, um moedor? Ela tinha um... Um engenhozinho? É. De metal? Não, é de pau. De madeira mesmo assim, ó. Sim. Tipo assim, tem isso aqui, né? É. Aqui... Aí tinha dois rolos de madeira? Aqui tinha um... Aqui, tipo, é isso aqui mesmo. Só que aqui, eles botavam a madeira aqui por cima, ó. Uma em cima da outra, né? É. E a cana passava no meio. E aí botava a cana, uma madeira comprida pra cá. Isso. Aí eles apertavam aqui e ia saindo. Aham. E apertando aqui ia saindo a cauda da cana. Era assim que eles moíam. Mas apertava ou apertava. Girava? Não, era apertado. Ah, era de apertar. Ia apertando. Ah, de abaixar. Ia saindo, é. Apertava e suspendia aí. Entendi. Aí apertando e ia saindo. Aham. É. Que legal. A garapa da cana. E aí eles pegavam e faziam o café. Aham. Colocava para ferver e colocava o pó do café. A senhora gostava? É muito bom. É. Eu achei mais gostoso que café normal. É. Eu já tomei isso o aí. Suco, muito bom. O chá. O chá adoçado. Esse chá mesmo aqui, ó. Colocava adoçado muito bom. Adoçado com caldo de cana é muito bom, né? Agora, a gente está na aldeia Xandó, é isso? É. E aquela é a palmeira Xandó, certo? É. Tá ali? Esse aí é o Xandó. Esse que é o Xandó. Para que serve o Xandó? Esse Xandó aí... Ele é nativo da terra. Muita gente, a gente usa pra fazer, colocar na casa, né, pra fazer a parede. Ah, usa pra fazer a parede? Fazer a parede assim, a casa de palha, e pega ela e... Enfia uma do lado da outra. E aí vai fechando pra isso, e tem um coquinho dela que é muito bom também. O coquinho é um coco mesmo? Tem água dentro? Tudo? Não, ele tem uma massa dentro. E por fora ele é docinho. Doce. Ele tem uma massinha por fora. E come ele seco? Aí dá pra comer. Come ele seco? Não. De vez? A gente compra, come ele maduro. Maduro. É. Uhum. Ele tem uma cor assim amarelinha por fora. E tira alguma coisa também, porque acho que era sua filha que tava falando, que pega um pedacinho dele, do caule dele, pra fazer de pincel, pra pintar o corpo, não é? É, também. Também faz? Ele é bom pra isso? É. Aquela parte lá, ó. A parte do caule dele, né? Ele tá dando um fruto ali, né? Ali é o coco. Mas aqui são vários cocos ali, não? Ou é um só ali? Não, ali é... Como? Ali é vários cocos, só que ali é um... É muito pequeno. É um só ali. Uhum. É como se fosse um milho que vai tirando os carocinhos dele. Sei. E cada um é um coquinho? É, cada um... Tá vendo aquela separaçãozinha que ele tem? Tô. Ele é, cada um daquele ali é um coco. Deixa eu ir lá filmar, dá licença. Ele vai demorar aí ainda mais ou menos um mês pra ele ficar maduro. Esse aqui ainda demora um mês pra ficar maduro. Vou mostrar como que é a folha dele, que a folha dele é bem diferente, né? É. E eu tô vendo que tem uma caixa d'água enorme ali. A sua água é do quê? Que a senhora regar as plantas? Essa água é do poço. Água de poço? É. A gente tem um poço aqui. E aí vocês bombeiam e mandam? Não, a gente tem a bomba, aquela bomba sapo que coloca dentro Sei. Do poço. Tá. A gente funciona na energia ela. Aham. Uhum. E essa água vocês bebem dela ou não? Não. Não? Onde a gente bebia, mas como tem
começou a fazer muitas casas aí. Aí a gente parou de beber porque tem muita casa. É, pode ser que a gente não sabe se ela está... Se tá infestada com alguma coisa, né? Verdade. A gente só usa mesmo pro banho, só pra limpeza mesmo, as plantas. Só. E, mas nem pra cozinhar? Pra cozinhar também. Pra cozinhar usa, né? Será que a senhora engasgou? Engasgou um pouquinho? É. E o caju, dona Neuza, a senhora usa para algum... Neuza, Edna. Dona Edna. A senhora usa para alguma coisa o caju, além de comer ele, não? Ah, isso aqui serve, a casca dele serve pra gente fazer banho. Banho? É. Pra que banho? É, faz banho pra, tipo assim, tá alguma inflamação, ferida. Sei, mas qualquer ferida? É. Qualquer uma? Um machucado, alguma coisa assim. Assim, tipo um corte, a pessoa leva um corte, aí dá pra... E doce de caju, a senhora usa fazer? Não. Não. Eu faço sempre é o suco. É o suco. O suco espreme ele? É, ou bate no liquidificador? Como que é? E a gente bate no liquidificador. Com casca? Ou então espreme ele ou também. Espreme. É. Porque eu já tomei só espremido assim, sem o bagaço. Fica bem transparente, né? É gostoso. Ele fica transparente e ele fica meio azeitado. É uma apertuxa assim, né? É, meio apertadinho, né? Que dá aquele travozinho, né? Se eu beber do jeito que minha garganta tava aqui, daqui a pouco ele já começa, né? Começa a coçar, a garganta? Coçar mais a garganta, olha, apertar. Que interessante. Aqui eu tô vendo uma outra planta que eu não sei se é o que eu tô pensando. Isso aqui é araticum, alguma coisa, não é? Não. Não é, não? Não, isso aqui, eu nem sei o nome disso aqui. Não é fruta? Só meu marido que sabe. Não é fruta, não. É tipo um cipó, ele. Ah, é meio cipózento? É. Vamos mostrar... Isso é gravatar. Isso a senhora chama de gravatar? É. Ah, é? Ai, que bonitinho é isso. Ah, lá em São Paulo a gente chama de bromélia. Ah, né? Tem gente que chama de bromélia, mas a gente chama gravatar. Gravatar. Esse aqui é o boldo. Ah, tem um boldo aí, é. Isso aí serve pra... Quando a comida faz mal a pessoa. Sim, a barriga aí tá pesada, a digestão lenta. Aí vai e faz um chá e bebe. Boldo. Boldo, ele é amargoso. Tem outros boldo, né? Tem outros boldo, né? Tem outras qualidades. Tem um que a senhora chama de alumã. Alumã? É. É outro. É boldo também. Pois só é. Só que ele dá uma árvore. Ah, dá umas florzinhas. Conhece, não? Não. Esse aqui tá bonito, hein? Eu aproveitei o carrinho de mão pra não... É que ele... Assim, que ia pro lixo, né? É. Aproveitar pra não jogar a pra não toa, jogar. Assim, aí eu já fiz um canteiro ali. Uhum. E aí já deu muito certo aí. Aqui pode esse filmar? Aqui... Esse é o composteira? É. Esse aqui é. Eu comprei essa caixa aí, fiz essa. Aqui saiu o churume. Aí saiu o churume. Aqui. Tá. Olha aqui. Esse é o churume. É. Aqui. Olha só. Quanto, gente. É. Isso aí é um adubo é um maravilhoso. Adubo. E aqui, aquela garrafa aqui é o que eu já enchi. Isso aí é que já tem cheio, né? Aqui é o que eu adubo a terra. Então, mas aí a senhora mistura quanto disso para a água? Tipo, esse aqui eu coloco em 30 litros de água. 30 litros? Aí 30 tem, litros, aí tem é um, forte, aí tem dois. Tem 2 litros. Dois. É. E esse daqui eu coloco em 15 litros. É, então é 1 litro para 30, né? 1 litro para 20, 1 litro para 15, é. Não, 20 litros então, esse aqui. É 20 litros. 20? Então é 1 para 10. 20 litros de água. Então é 1 para 10, é, né? É 1 para 10. É 1 para 10, é então, isso mesmo. Para 10 litros, então esse aqui eu coloco 15. Sei. 15 litros. E aqui... Bom, eu queria que o senhor explicasse, porque isso aí não é só jogando os restos de comida, nem as folhas aí dentro não, né? Aqui, deixa eu te mostrar. Como é que é? Tem várias etapas aí, não tem? Ou não? Aqui é tudo que... Resto de... Resto de... Aqui é folha. É, não pode carne, né? Nem óleo. Isso aqui não tem nada disso, comida, nada. Nada. Aqui só tem só casca. Casca de ovo, pode. Borra de café. Borra de café, palha de milho. Palha de milho. Folha. É, folha. Casca das frutas que tiro. E se a senhora picar, vai mais rápido, não vai? É. Vai mais até que esse aqui, eu tô conseguindo, porque esse aqui tem pouco tempo. E já tá dando churume. É. Isso aqui tem, acho que uns 2 meses que tem isso aqui. Já tirei esse tanto aí, esse já tanto. Coloquei nas plantas. Mas explica uma coisa pra mim. Isso aqui embaixo... Só tem essas matérias orgânicas ou tem uma peneira aqui embaixo? Aqui a gente
o rapaz que deu o curso pra gente, ele ensinou que a gente pega aqui em cima da torneira, a gente coloca uma telha, pega um pano, coloca por cima, aí depois pega umas pedrinhas e joga aqui que é pra segurar. Tá, tipo dou uma filtrada. Tipo assim, pra filtrar. Tá. Então e é um pano. Filtra. Um pano, as pedras. Que aí filtra, aí já sai limpinho aqui o churume. Entendi. Você vê que aí já sai coado. Já sai coado, já sai transparente, coado, né? É. E aí a gente pega e coloca. Aí tira, aí coloca na água e depois a gente joga nas plantas. Tá, agora vai sobrar aqui uma matéria orgânica no fim, né? Sim. Que lá embaixo ela já deve estar quase pronta pra usar como terra, não só tá? Só que aqui eu tô misturando. Ah, a senhora mistura eu de vez em quando? De vez em quando eu pego e vou misturando tudo tá. Aí sim. Porque o que a senhora tá tirando daí, então, mais o churume, é isso? É, o churume, é. Tá. É, e eu pretendo, eu acho que deixar isso aqui só pro churume mesmo. É. É, eu acho que eu posso fazer outra composteira. Isso que eu pensei, outra, faz outra, mas essa daqui eu só vou deixar pra isso mesmo. Pra o churume, mesmo. É, tá. Porque aí eu uso o líquido, e aí depois, e também eu uso a areia pra poder colocar nas plantas, né? Quando ela decompor tudo, entendi. Eu uso nas plantas. Mas por enquanto vai ser o churume mesmo. Uhum. Tá certo. Isso aqui foi uma aula que o rapaz da Humana. A Humana é o quê? Uma ONG? É uma ONG. Ele ajudou muita gente aqui, né? Uhum. O pessoal veio técnico, veio agrônomo. Aí deu curso aqui pra gente. Ele ajudou bastante a gente aqui. Tá certo. E ajudou, ainda tá ajudando, né? Uhum. E essa aula foi muito importante. Tá. Eu gostei muito dessa aula e aí eu tô. É o resultado desse aqui, ó. É isso aí. É que eu tô a senhora fazendo. Viu a diferença. Faz quantos meses que a senhora aprendeu a fazer isso? Isso foi antes do verão. Tá. Mas só que eu botei em prática mesmo, foi agora. Agora. É. Uhum. Assim, pra conseguir essa caixa, que antes eu colocava no balde. Uhum. Nos baldes ali. Aí fazia aí de pouquinho. Aí só que era pouco. É. Não tava dando pra mim botar lá nas plantas. Aí minha filha me deu a ideia. Ah, ela que deu a ideia. Por que você não compra uma caixa e bota uma torneira? Aí eu pensei que o rapaz tinha me ensinado, né? Essa técnica que ele me ensinou aí pra colocar o pano pra sair coado. Uhum. Aí eu coloquei. Eu fiz igualzinho. Só que não foi no balde. Ele ensinou no balde. Eu fiz na caixa. Entendi. Mas deu certo e tá dando. Ô, dona Edna, então eu vou falar uma outra coisa pra senhora. Se a senhora fizer três estágios aí dentro, botar três grades, a senhora fica só com esse primeiro que tá dando para ver aqui, né? Sim. E aí botar umas minhocas aí no meio, no estágio do meio, no meio a senhora tira o húmus e embaixo fica só o chorume. Eu vou passar o link do vídeo para sua filha ver, explica como é que faz. Tá. Faz em três etapas. Sim. E aí a senhora vai chegar uma hora que a senhora vai tirar um húmus aí de dentro, com minhoca, né? E é uma terra que a senhora já pode usar direto também. E ele vai mais rápido por causa da minhoca, porque esse aí, não sei se tem minhoca aí dentro, tem? Eu coloquei, só que ela não... Não sobreviveu? Ela não sobreviveu não, porque me falaram que tem que ter um lugar pra ela respirar. Exatamente, por isso é que faz duas etapas, faz então, duas grades, aí ela fica... No... Se ela descer lá embaixo, ela morre, eu acho, porque tem muito líquido, né? Deve ser muito ruim pra ela. Deve ser. Então, por isso que eu tô falando assim. Mas esse é um jeito que dá certo também. Dá certo, é. Que aqui, esse um que eu tiro daqui, ele é muito bom. Legal. Mas é um depois. Muito bom. Depois eu vou passar o link pra filha da senhora, ensinar a senhora como faz isso aí. Sim. É em balde, mas eu acho que dá pra fazer aqui também. Se a senhora usar um pouquinho a cabeça, dá pra colocar aqui nessa caixa também. Tá bom? É. Também eu posso colocar no balde também. No balde, eles fazem com três baldes. Pra... Um balde em cima do outro, é isso mesmo. É esse aí que ele ensinou pra mim. Ele ensinou, então só sabe. Esse do balde ele me ensinou, o Paulo. Ah, ele me ensinou. É três baldes, né? É. Isso, é. Aí você coloca embaixo só a torneira, isso, o balde sem nada. É. O primeiro balde não tem nada, só tem uma torneira. Exatamente. E isso aqui que ele falou, ó. Coloca o pano, coloca a telha aqui. Uh-huh. Aí coloca umas pedrinhas pra segurar o pano. Tá certo. No balde, só que embaixo não tem nada, né? Tem uma tampa, aí fura. Faz uns furos, isso, é. Fura essa dali, aí bota outro balde ali, fura isso. O fundo e fura a tampa. Então a senhora já sabe como aí é. Aí o outro não tem furo. Uhum. O outro não, só tem furo só no fundo e em cima é tampado. É tampado, isso mesmo, é. É isso aí que ele ensinou pra gente, só que... É pequeno pra senhora, né? Através disso que ele me ensinou, eu achei que isso aí ia ser pouco demais. Aí pouco. Ela disse que pesquisando, ela viu que um rapaz fazia na caixa d'água.
Ele tinha um restaurante. Tinha e tudo muita. Que ele tirava da. Que sobrava aqui de resto de casca, essas coisas, ele levava tudo e colocava na caixa d'água, tirava uma e já botava nas plantas. Isso. E das plantas dele já tirava para usar no restaurante. Tá tudo certo. Orgânico. Que legal. E muito aí, legal. Aí ela me deu essa ideia e eu fiz. Uhum. E aí agora eu tô vendo aí o resultado, né? Tá dando certo. Tá dando certo, graças, né? Graças a Deus. E essa feirinha, a senhora tá botando fé que vai funcionar bem? Então. Se Deus quiser, vai funcionar, né? Vai, eu acho que vai. Porque sim. Porque vai incentivando o pessoal. Tem muita procura desse então, produto. Então, tem muita. Orgânico. E a menina, outro dia, a menina que estava comprando lá, ela falou comigo que se tiver, ela vai comprar direto. Claro. Aí eu falei com ela que eu tinha aqui na minha casa, ela falou que. Vem direto pegar aqui também, né, pessoal? Eu falei assim, fresquinha, assim, da hora, se ela quiser. Uhum. Precisar, ela vai ter. Legal. E aí ela já vai pegar, a hora que ela quiser, eu tiro lá e passo pra ela. Ô, dona Edna, como é que a senhora ocupa o seu dia? Porque eu vejo que mora neto perto, filho perto, né? Como que é o seu dia? Que a senhora levanta de manhã? É, de manhã eu primeiro o café, aí eu vou molhar minha horta. Aí depois da horta aí eu vou fazer as coisas de casa. Uhum. E aí à tarde eu tiro o tempo pra molhar as plantas. Tá, mas tem que plantar, tem que tirar mato, né? Plantar, tirar os matinhos e cuidar da horta. Quando eu não tô cuidando da horta, eu tô aqui na casa. Tem alguém que ajuda a senhora? Um netinho, às vezes, não? É, quem ajuda aqui, que é meu marido e minha filha também. Eles ajudam. Pra mim, né? E a senhora tem a roça, 18 quilômetros. E eu tenho a roça também, só que eu não vou direto lá. Eu vou, assim, tipo assim, eu fico mais aqui do que lá. Eu vou lá dar uma trabalhada e volto. E volta, né? Dá uma capinada? É, dá uma capinada, faz uma farinhazinha e... Faz uma farinha. Um beiju e aí foi pra cá. E, mas às vezes a senhora traz a produção pra cá pra lidar aqui também, né? Eu trago pra cá pra gente vender. Uhum. Aí vende in natura, assim, a senhora não faz, por exemplo, um doce de abóbora? Não. Nada? Ainda não fiz, né, não. Não. Quem sabe daqui pra frente, daqui pra frente, né? É. Mas eu não fiz doce de abóbora ainda, não. Eu vendo ela assim inteira. Inteira, é? É. Legal. E, gente, eu uso ela mais assim pra fazer ensopado. Aham. Uhum. Ensopado. É, ensopado. Você já falou que não passa sem abóbora, né? É, é só quando eu não tenho mesmo. É. Quando aí eu fico sem comer, mas quando agora que eu tô tendo agora, eu pretendo plantar mais. Mais. É. Não só para vender, né? Vender como se sobrar, mas assim, pro meu alimento mesmo. Uhum. Sabe? Porque se eu tiver muito, eu não dou conta, aí eu vou ter que vender também, né? Tá certo. Eu vendo, eu às vezes, alguém que chega em casa também, eu dou uma abóbora. Né? Ô, dona Edna, esse negócio de orgânico chegou de pouco aqui, né? Vocês não conheciam nem esse não, nome, né? Não, antes a gente não trabalhava não com orgânico. A gente plantava. Mas não sabia que era orgânico. Mas a gente plantava as plantas, mas só que a gente não usava adubo nenhum. Nem veneno? Não usava nada também, era só na terra pura. Só que hoje em dia a terra tá ficando fraca, né? De tanto plantar, de tanto, às vezes... fogo também, né? Uhum. Tem local que às vezes tem gente coloca fogo, né? Certo. E aí vai enfraquecendo a terra. Aí agora a gente, se a gente não colocar adubo, a gente não tira a planta. Não tira, não, né? Não tira. É. Porque antes mesmo, minha horta mesmo, eu não... Não botava. Eu plantava, mas só dava pequenininho, outra hora não saía. Agora é que eu tô conseguindo. Com esse chorume. Eu tô conseguindo fazer. Tá. Agora tá dando certo. Mas a minha pergunta foi assim... Se a senhora está vendendo um alimento que é orgânico, que é puro, né? Que é melhor para a saúde. É. Por exemplo, dentro da sua casa, o que, que a senhora consome? Qual que é a sua comida? Café da manhã, por exemplo. Café da manhã? É. É um pão caseiro que eu faço, tem vez, mas não é todo dia. A batata. Batata doce. Quando eu vendo lá da roça, eu trago. Uhum. É um aipim. Aipim. Banana. Banana comprida? Banana da terra. Da terra, que vocês chamam. É. É isso aí, que é meu café. É o café. É. Mas o pão não existia antes, né? Mas o pão não existia, não. Antes era o beiju. Beiju. É. E mas senhora... hoje em dia, né, depois que as coisas foram modificando as coisas, né? É. Aí achou que o pão era mais fácil. E os outros, por exemplo, refrigerante, bolacha, aquele suco de saquinho, a senhora usa essas coisas, não? Eu agora não tô usando, não. Por quê? É porque eu sei que faz mal para a saúde, né? Faz muito mal. Então, às vezes eu tomo um suco natural. Às vezes eu maracujá, suco de mangaba, caju.
A senhora tá falando desse suco, eu não tô vendo o pé de limão rosa aqui. Cadê? O pé de limão rosa? Não tem? Eu tenho um ali, só que é... Só que ele tá dando pouco, mas eu pego também... Quando eu não compro lá na rua, às vezes quando eu não tenho aqui, eu compro lá na rua, então eu pego lá na minha mãe. Na sua mãe? É. Porque aquele limão ali não precisa nem cuidar, né? Se plantar. É, eu tenho um pé dele aqui. É. Aquilo ali eu vi uma mulher vendendo hoje a R$7 o quilo. Aquilo lá é um bom produto para a senhora ter aqui também, né? É. E ele dá, assim, muito e não precisa cuidar, né? É. É pouco adubo que coloca nele, sim, né? É. Ele é forte, é. É. Queria tampar. Vamos fechar, né? Dona Edna, vamos conversar da sua vida hoje ou tá com uma coisa que fazer hoje? É, quer dizer, eu... Eu tinha que sentar. Vamos sentar e conversar uma hora aí. Tem trabalho para fazer hoje. É, eu tenho que fazer uma janta ali pra galera ali. Tem que, né? É, tem que fazer uma janta ali. Mas não porque... é no fogão de lenha, é? Não, não. Não, eu tenho fogão de lenha ali, mas eu quase não cozinho nele, não. Por quê? Ele fumaça, ele joga fumaça tudo cá pra dentro de casa. Sei. Aí os meninos ficam incomodados com ele. Mas tem que arrumar, né? É. Então. Mas a senhora pode só mostrar ele pra mim, daí a gente termina a entrevista. Ah, tá.